gosto do colar de pelo. Olá pessoal, aqui é o... outra vez, Plutão Parasita. Eu e o Luís vamos fazer essa caminhada hoje. Hoje é segunda-feira. Passo para o Picarieri. Passo para o caminho do Picoivo. Como vocês vejam, está um excelente dia para fazer a caminhada. O vento não é nada forte. Pouca coisa. Está mesmo bem saudável para andar. Está mesmo espetacular. E vamos a caminhar. Porque é ruivo e talvez vá-se descer para a Baixada da Teixeira, estou lá do outro lado da Santana. Vá-se ver, está lá, vá-se ver. Magnífico, magnífico. Como os ingleses dizem, amazing view, amazing, fantastic. Everyone need to come to see this. Well, let's go, man. Aqui vamos nós, mais uma vez, Plutão Parasita, nos seus famosos passeios à volta da Ilha da Madeira, nomeadamente nas Serras da Madeira, em toda a sua beleza e esplendor. Caminhamos, que isto já se faz tarde, o Sr. Sérgio não gosta de atrasos, tem que estar sempre toda em linha, como sempre. O gajo já cresceu, mas não mudou. Vamos embora. Come on, mate, what's taking you so long? Too old for this. You got, oh, really? It was your idea. We're still good to come anyway. Very nice to see you. Viva Cavalho, Sérgio, não? Oh, yes. It's wonderful. Be your man. Got a long way to go. Falta o rádio do Ricky, aquele rádio grande que a gente usava, com fucking vava para aí 12 pilhas grandes, man. Caveman stuff, you know? Eu não gosto de ir aqui assim. Isto é pedra. Não se cai aqui, hein? É que se cais. Eu não...
Foda, Sérgio. Ainda não perdeste esse beijo. És foda. Chama-se marcar território. Exatamente. És algum leão aqui? Linda paisagem. Meia hora, não tinha de imagem que isso. Uau! Sei que eu. Já? Sei que dá um guarda. Quem quiser. Podemos chamar a casa de banho de toilet. Temporary. Temporary toilets in there. Yeah, great. Sei que quem quiser. Todas as suas necessidades humanas. Uma coisa rapidamente, claro que não pode passar tudo, mesmo que eles passem aí, talvez se não fizerem barulho. Uma pergunta, Sr. Guia, trouxe papel da casa de banho? Para cá está aqui sempre. Ah, ok, ainda bem, está fixe. Não tem aqui muita erva. Se for, tem muita erva, uma maneira que nós, no princípio da nossa vinda aqui para a terra, fazer bolhas e etc. Não trata as obteiras que vão lá no lugar dessas. Ok, obrigado pela explicação. Todos, uma obrigação! Com certeza.
Está bem. Informação do dia. Estamos a 3.4 km do Pico Ruivo e estamos a 4.8 km do Pico Ruivo. Porra este. Maravilha, não é? Yeah. Pá, listen to this. Beautiful echo. Right. Mais túnel. Vou-te pedir um favor para a próxima, manda limpar estes túneis. Right, you have to clean these tunnels, mate. They're like case all over the place. That was me. Right, here we go. I hope I don't. A voz também está cheia de abrir mesmo. Impressionante. Very exciting. It takes God and none of my share. What the? Hear that? Who's business is this? Ah, oh well. Pô, estas escadinhas até parece que não foram feitas por pessoas, mas sim feito pela natureza. As de Maracos já estão aqui há mais de... possivelmente mais de... 40? Mil anos. Não, mil anos, as louco. Um gajo é que nunca veio aqui. Vai devagarinho, se és para não caíres, hein? Pois, mas agora já tem 5 andares em cima disso. Tipo, 5 andares atrás. Ah, eu pensava que era 50, Sérgio. Estás querendo pegar?
Dei! Sobre estas escadas. É impossível algum dia poderem ter trazido isto à mão para aqui. Portanto, de helicóptero, mais provável. Traçaram duas partes, juntaram, está aqui um trabalho enorme. São os que cá vieram fazer isto tudo. Especialmente as voadas todas estão... Fredas. Estão... Fredas? Vereda, não é voada. As veredas todas. Estão de parabéns, excelente trabalho. E obrigado, e continuemos. Eu não vou fazer como nos filmes, saltar e dizer que está seguro. Nos filmes eles caem sempre, portanto, esqueça. Come on! I can't do it. Sorry, find my mum. Can't do it anymore. Fuck off, come on. Zinho, uma palavrinha ao putão parasita, comandante. Mano do caralho. Pá. Chegamos ao topo, hein? Nós chegamos lá ao topo. Está-se a caminho do Pico Ravena. Quer ver para aqui? Que veniente trazer mesmo pouco. Pai, só mais umas coisas sociais, tipo Laterna, um premiável, mas que é a minha bebida favorita, mas tem água, está aqui, tem água, muita água, preciso trazer, pessoas principalmente coisas, e como vai não andar de ressaca, de um dia anterior, a ser à noite, porque... Ah, mas só me disseste isso agora. Thank you.
Aquilo que lhe acombiachas. Bem, como vem, estamos mesmo a chegar ao Pico Ruivo. Só falta 0.2 km. Mas de seguida, depois de uma pequena pausa para o almoço, vamos continuar a nossa viagem que me vai levar. Não, não. Mas, tipo, vamos com o vosso para trás, para ir para a Chada de... A Chada do Teixeira. Então pronto, não vamos estar encomiada nomeadamente, mas vamos para a Chada do Teixeirinha. Epá, é só gastar bem. Vamos lá. Vamos que está na hora do almoço. Como eu disse, meio-dia. Aqui estamos, primeira etapa, chegou ao topo da montanha mais alta da Madeira, Pico Ruivo, quase, assim para aquela lado um bocadinho mais, já estamos lá. E conseguimos, já faço isto, já fiz isto há 25, 26 anos, já faço quantas mais, já faço mais 25, 26 anos, de certeza. Na primeira altura, com o meu carro. Era espalda. Muito puxado aqui, quem vier aqui, não faz muito peso, porque faz muito peso, é desnecessário. Vai doer? Vai doer, não é pouco. Não, não. Mas tens a English expression, the pain, não é bem. And the beer, the English. Camera boy. Hey. Sérgio, o que é que trouxeste para a gente comer? Eu trouxe água. O quê? É o que a gente precisa. Ah, uma água tinha ali embaixo na fonte. Trouxe água de... Água de maçãs, de fiambre e queijo. Comida de pobrezinhos. Quem que vem para aqui tem que trazer seu pão impermeável, claro. Com o tempo, às vezes, constantemente... Isto é feito no verão, não? Isto é feito no verão, mas no inverno é mais difícil porque às vezes o tempo não ajuda tanto. Tem partes escorregadias, mas isso é fácil de fazer. Isto não é nada do outro mundo, todo mundo faz isto. Estou uma criança de 10 anos, até menor, mas vai devagar, mas chega lá. Convém não trazer nada desnecessário, porque não precisa. E trago esta mochila grande, mas tem coisas aqui. Tenho o permeável, tenho bastante água, sandes, tenho os primeiros corres. As pessoas ainda se pensam negativo, não é? Mas acidentes acontecem a toda hora. Um acidente, não, seja quem for ter um acidente, olha, se encontrar essa pessoa. Se pudesse correr, que seja, felizmente não seja nada grave, olha, pelo menos corres.
Adventure Medical Kit. Isto custa, tem a volta, isto custa 30 libras, isto é caro, mas pá, posso levar uma vida, mano. Traz o essencial. Traz o essencial, para meus corros, pence, ligaduras, para... Uma pergunta, Sérgio. Diz. E se estás de tampões? Tampões? Trouxeste os teus tampões? Para quê? Para te meter no cu. Está louco. Mas é assim, amigos. Aqui mais uma vez, Caveman Movies. Obrigado por verem este vídeo, quem ver. E quem não é da cá, de Madeira, é aconselhado a ver aqui. É bastante noite. É fácil, tem guias para fazer isto? É fácil, é só se inscreverem Pelotão Parasita e a Associação Pelotão Parasita, trave-vos aqui em cima. Vocês pagam avançado. Não, está brincando, não. A gente faz isso para a nossa equipa. Quem quiser vir, vem, mas... Tem Peraí. Mas tem uma iniciação. Para entrar no Pelotão Parasita tem uma iniciação, mas não é agora que se vai divulgar. Mais tarde, quando quiserem entrar, a gente vai dizer o que é. Tá bom. Está lá. Bom apetite, hein? Bem. E agora? Regresso. Depois de um almoçozinho. Passo para a chada de Teixeirinho. Queimadas. O Pico das Pedras. Queimadas, Santana e para casa. E penso eu. Ou se a gente mudar de ideias e for para o outro lado, não é? Não é. E quero ir para casa. Toca na bandeirinha, Sérgio, lá em cima, para dizer que chegaste ao topo. Enquanto não chegaste aqui lá em cima, aquela bandeira vermelha. Oh. Stretch. Quase não se vê. Não se vê, não vale a pena. Mas é isto. Agora sim, completamente cá em cima. Viemos daquele lado da montanha para este lado. Itália. Vamos aqui. Hungária. Eu dou 22 de outubro. Ou 2014. Só 2010. As pessoas que deixaram as marcas delas. Bom, vamos ver o percorrer. Yeah, agora a gente vai se voltar para a chada do Teixeira, que é 2,2 km, penso eu. Já fiz isso há muitos anos atrás, tem mais de, para não sei, 20, 27, 28 anos, talvez mais, era novo. A gente deu para ir com a moiada, mas a gente não vai fazer isto, isto é outro passeio. Este agora vais fazer da chada da Xera, é outro passeio também. Mas não tem muita coisa que haja, mas é outro passeio até a gente chegar à estrada para a gente ter as camadas da Santana. Ok? Força aí, pessoal! Steve.
que mora em França e o, claro, Urbano. Viva lá Espanha! Viva lá Espanha, Urbano! Infelizmente estás aqui, um dia talvez passa-se o passeio, mas só vais poder ver agora-nos aqui no YouTube, no Facebook, ok? E ainda falta muito mais, pessoal! Cumprimentos do pessoal aqui do Pluton Parasita, o Luís Costa, presente, o Jorge, tu sabes como é que é o pessoal, o Ricky, o Ricardo, e a Sónia, o namorado do Ricardo, o pessoal todo, cheers! Eu não sei qual é o objetivo disto. A ideia toda já sabe, quando diz e a gente bate continência e começa a andar. Espera, espera. Mas tem copos, mano. Vê, e tem copos. Tem copos e bobeiros. Estás a ver, talvez seja 2000 pessoas já beberam num copo destes. Ou tu, 2000 e eu, ou 3000, sai, vou ver. Oh, I can help. It's cold, man. It's very good. Quase a chegar, finalmente. Natureza, a gente está a descer o nível da montanha. E agora estamos a ser apanhados exatamente nevoeiro. Por tudo o que é nuvens. Nem é nevoeiro, porque nevoeiro vem à noite. Agora isto é só nuvens. Estamos a... E está-se a chegar a final da nossa etapa. Segunda etapa talvez, que vou dividir em dois clipes ou vídeos. Da Teixeira, que é ali do Parque de Terra, ainda que da mesma maneira há muitos anos atrás, não mudaram aquela terra. Aquela terra é assim que havia muitos anos atrás. E há aquela casal que queria se que fazer para o turismo, depois da estrada. Ok, pessoal? It's a long road when you're on your own, and it hurts when they tear your dreams. Chegamos ao fim da nossa etapa. Pico do Ariete, Pico do Ariete,
Foi cor da terceira. Um abraço para todos. Já se pensaram no fim de anos que a gente já não se vê. Um dia, possivelmente, juntarmos todos. Bem, já estou a ficar melhor, mas vais andar agora. Mandando assim. Olha, um abraço para todos, meu. Estimo muito vocês todos. Espero algum dia estamos todos juntos com vocês, ok? It's a long road, and it's hard as hell. Vai sempre. Tell me, what do you do? Vai, não vives para estabelecer, só tens que chegar aqui com o pico das pedras, eu sou sempre. When they drop first blood, that's just.